Salve família, seja muito bem-vindo a mais um vídeo no canal. E hoje trazendo mais um vídeo de Naruto Online para vocês, atualizando aí sobre o que eu peguei aí recentemente, beleza? Como vocês podem ver aí, cara, eu consegui recrutar aí o Deidara Edo, tá bom? E agora, qual será a minha meta, galera? Já atingi 40k, já peguei, não era o time que eu queria, mas ele é muito bom, cara, ele é bem legal de se jogar, porque dá muito veneno e dá muitas chamas. Isso é muito topzera, mano. Eu peguei um ninjas diferentes, entendeu? Do que eu queria, da minha meta. Então, tipo assim, eu tive que mudar meus planos todos, entendeu? Mas não tem problema, foi uma ótima opção aí. E um pouco de sorte também, né? De eu ter pego aí o Jinpachi, certo? No baú da GGN. Eu não, né? Um amigo meu chamado Over. Ele roletou lá e ele pegou aqui o Jinpachi, mano. Ele falou que eu sou muito cagado, né? Mas tá bom, né? Vamos lá, né? Mas ele é bem bom mesmo. Ele é bem topzera, mano. E consegui recrutar aí, velho, o Deidara Edo, man. É isso mesmo, cara. Ele é um personagem muito topzera. Eu tô tentando estacar ele aí o máximo possível, beleza? Só que, tipo assim, tem muita coisa pra melhorar ainda, tá bom? O que que eu vou fazer? Pra recrutar ele, eu tive que botar aí 2.500 ao dia durante... Eu tava com 45 frag... eu tava com 45 frag dele. Aí... Se essa bagulho chato pra sair... Aí o que acontece? Eu tive que colocar durante alguns dias 2.500 lingotes. Então por isso tá essa quantidade aqui, 7.702. O que que eu vou fazer, galera? Mas eu vou pedir a opinião de vocês também. Eu vou começar a juntar, certo? Vou esperar e vou já separar o da carteira. O da carteira é 5k, mano. 5k pra carteira. Então, tipo assim, só tenho... 2 e pouquinho, 5k da carteira. Então esquece que tem 5k aqui, mano. Beleza? Eu só tenho 2 e pouquinho. Vou ver o que eu posso estar fazendo aí nos eventos com os lingotes. Beleza, mano? Pra tá estacando ao máximo aí o Deidara Edo e deixar ele explodindo aí, beleza? Então é isso, cara. Eu tô utilizando aí Garra das Águas, o Deidara, Madara Cúpula e o Jinpachi, certo? Como vocês podem ver aqui, cara, eu tô tentando destacar o máximo possível ele. Pra deixar ele topzera, mano. Certo? Só que, tipo assim, eu tô vendo que... No momento, ele tá apanhando muito. E tá, tipo assim, dano. Ele tá dando um dano legal. Só que, tipo assim, pode melhorar. Então, tipo assim, eu vou juntar o máximo de cupons aqui. Pra tentar investir em algum evento próximo aí. Pra ele dar um bom dano, entendeu? Mas eu não realmente, assim, eu não sei o que eu posso mais melhorar nele, cara. Então, tipo assim, eu vim pedir ajuda de vocês. O que que vocês acham? Eu devo melhorar primeiro ataque, crítico, dano crítico. Qual desses status aqui eu devo estar aí focando e tentando melhorar, né, cara? Pra ele ser mais bruto, beleza? Se eu não me engano, Deidara é dano de ninjutsu, né? Então, deve ser, na minha opinião, eu devo focar, eu acho, em dano crítico, crítico e dano. Não sei, tô vindo aqui pedir a ajuda de vocês, beleza? Então, a compzinha aí é essa, certo? Isso é o que eu tenho pra mostrar pra vocês aí hoje. E outra coisa também, mano, consegui uma corda S. Foi com 26, mano. Foi com 26... como é que eu falo? 26, eu criei lá 26 cordas, mano. 26 artefato, aí veio ela, certo? Só que ela tá aí no nível 44. E eu tenho que upar mais os bagulhinhos dela, mano. Eu tenho... Tá tudo... Ó, eu botei o Rin no 9. Botei o Jin no 9. E esse aqui também... Tá o quê? Esse aqui tá no 6? Ah, não dá, porque eu tô sem artefato, tô sem minério. Mas eu vou botar tudo no 9. Quer dizer, eu acho que eu vou botar tudo no 10 e focar tudo nesse... Deixa eu ver aqui, esse aqui é o quê? Primeiro ataque, dano crítico. Primeiro ataque e ataque crítico. Primeiro ataque, ataque crítico, dano crítico, ataque crítico. Eu não sei, mano. Qual eu vou focar aqui, galera? No Jin ou Hexo? Quando eu pegar mais cobre.
Porque eu ainda tenho 14 aqui, ó, mano. Eu ainda tenho 14. Mas eu acho que eu vou focar aqui, ó, mano, em dano crítico. Ataque crítico. Dano crítico. Eu acho que eu vou focar em dano crítico. Beleza, galera? Mas deixa a opinião de vocês aí, nos comentários. Eu já deixei no 9. No 9. E eu, como eu não tenho minério, não dá pra colocar. Mas eu vou ter que minerar lá pra pegar. Então, tipo assim, a minha intenção era botar tudo no 10 e focar brabo, brabo, brabo aqui, ó, mano. Brabo, brabo, brabo aqui, entendeu? Um desses dois. Mas é isso aí, galera. Agora eu vou estar testando aqui na arena para vocês verem um pouquinho dessa comp aí, tá bom? Então vamos lá. Eu vou estar deixando. Já tá até montadinho aqui, velho. O Deidara aqui, o Madara em segundo movimento, o Jinpachi em terceiro e a Garra das Águas aí em quarto movimento. Deixa eu facilitar aqui para ver logo. E demorar eu dou aquele corte marotinho para não ficar enrolando aí muito, tá bom? Então vamos lá testar essa comp bolada aqui. Ah, deixa eu mostrar os talentos, né, mano? Os talentos eu tô usando os dois de cura, esse daqui, o tubarãozinho, absorção de alma e o veneninho, mano. É isso mesmo, que fica bem OP. Então vamos lá, mano, vamos testar isso aqui. Vamos lá, galera, achou a lutinha, vou tirar aqui do alto. O que acontece? Quando eu sei que eu vou jogar primeiro com o movimento dele, eu laço o Jinpachi e jogo aí o Madara. Por quê? Vai causar chama no time inimigo, lógico, se eu for jogar primeiro, se eu ver que eu for jogar primeiro, tá bom? E depois eu posso até deixar no alto, mano. Só eu focar aqui, eu quero pegar, ó, até no alto, não vou nem mexer em nada, tá ligado? Já tá com veneno, já tá com chama, mano, agora é só brilhar, velho. É muito roubada essa comp aí, velho. O Jinpachi, ela dá um ataque extra aí pro Deidara, que fica muito roubado, mano. Vocês vão ver como é que fica bem roubado. Junto aí com as chamas e o veneno, né, cara? É uma parada que, tipo assim, olha só. Olha o dano do bichinho. Eu vou caçar a dançarina lá. Vamos ver se vai conseguir levar, né? Olha o dano disso, mano. Fica muito bruto, velho. Cê é louco. Olha lá, o Jinpachi bufou o Deidara, mano. E tá com chama aí, tá todo mundo pegando fogo, mano. Tá todo mundo pegando fogo. Aí sim, velho. Aí é só aguardar, né, mano? Não tem mais o que fazer. Mesmo se ela limpar, eu vou dar veneno e chama de novo e o bagulho vai ficar louco de novo, mano. É isso mesmo. Então é isso, cara. Eu curti bastante essa comp. Eu vi algumas comps na internet, né? No YouTube, de outras pessoas. E é bem OP, mano. Tipo assim, curti demais essa comp, velho. Não era minha intenção pegar ela, mas eu curti demais, tá bom? Então é isso aí, galera. Essa era a atualização que eu queria trazer para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele like bolado. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E ativa o sininho, mano, pra você ficar bolado. Olha o ovo safado aqui, o Narutão dele bolado. É isso aí, galera. Tamo junto. Um abraço. Até o próximo vídeo. E fui!